eu pergunto por você, a vida me responde com um silêncio. Meu coração hoje bate apressado. Ah, como eu queria que você estivesse aqui, ao meu lado. Você sempre faz parte da minha rotina. Ainda escuto as músicas que a gente ouvia. Agradeço a Deus por tudo que você me ensinou e por ainda andar nos caminhos que você me indicou. De você nunca vou me esquecer. Sua ausência deixou um vazio em meu coração. Não sei como encarar a realidade. Alguém, por favor, me ensina a lidar com toda essa saudade?